O diferencial de um projeto como a Rede de Apoio é ajudar um município, um conjunto de município ou um próprio estado a escolher quais são aqueles projetos e que conjunto de intervenção que eu vou realizar que efetivamente no meu contexto vão gerar a transformação esperada. Se outros municípios do Brasil pudessem fazer essa adesão, seria perfeito. O Instituto ele investe em educação pública com uma preocupação muito grande em melhorar os indicadores com foco na aprendizagem das crianças. Então eu vejo o Instituto Natura hoje como aquele que media, que propicia o diálogo, aquele que tece. Tece o quê? Essa rede de apoio à educação. Os encontros vêm fortalecendo esse processo de consolidação do Plano Nacional de Educação em consonância com os planos municipais. Então, através do Instituto, a gente tem uma ferramenta de gestão importante que é o Conviva e, em consonância com isso, a gente pode estar estabelecendo diretrizes para a construção do nosso plano, que é uma meta nacional. Então, os secretários que estão assumindo é um grande norteador das ações. A nós que estamos à margem de uma gestão, ele consegue formatar e dar um novo olhar. O olhar que precisa ter junto ao Ministério, que é uma exigência. A encomenda do Instituto Natura é para que nós pudéssemos hoje fazer uma reflexão mais aprofundada sobre o conceito de um Plano Municipal de Educação. E nós tivemos a oportunidade nesta manhã de fazer uma discussão um pouco mais aprofundada sobre a estrutura da educação, a organização das redes. Utilizamos, para poder desenvolver esse trabalho, o Conviva, porque ele é um espaço que leva formação, leva informação e, ao mesmo tempo, dá aos municípios ferramentas para poder fazer gestão da educação no seu cotidiano. O Instituto Natura, aqui no Belém, com a Rede de Apoio à Educação, vem justamente construir essa grande rede de apoio, aprender com os municípios quais são os seus desafios e, a partir daí, construir soluções que sirvam para todos. Esse evento da RAI, para mim, foi marcante, porque eu vi secretários, técnicos comprometidos, buscando fazer o planejamento dos seus municípios, partir da utopia para metas, e isso é fundamental. No momento em que estamos todos juntos, fazendo esse grande planejamento, eu tenho certeza que nós vamos mudar a educação desse país.